diálogos, qual o caminho seguir, tratando sobre a missão, sobre o Congresso Missionário lá na nossa Amazônia. Para o dia de hoje, nós teremos dois convidados, o padre Antônio Niemetz, missionário redentorista, ele que é secretário nacional da Pontifícia União Missionária, e um padre da Argentina, o padre Gabriel Gaston Aquino. E eles vão falar para nós sobre a responsabilidade missionária. Acompanhe. Os congressos missionários no Brasil começaram no ano 2003. O primeiro foi realizado em Belo Horizonte. E já naquele primeiro congresso foram traçados objetivos para os próximos congressos, que na verdade, se você olhar bem, o objetivo é igual para todos os congressos. Este é o quinto, mas os outros anteriores tiveram mesmos objetivos. Primeiro, é sensibilizar todos os cristãos católicos do Brasil sobre uma coisa fundamental para nós, que a salvação é uma realidade que deveria ser oferecida para todas as pessoas. Universalidade da salvação. Pelas estatísticas do Vaticano divulgadas no último Dia Mundial das Missões, terceiro final de semana de outubro, nós sabemos que hoje, passados 2023 anos, quase 70% da população do mundo não sabe que foi salva. Não sabe. Em cada 10 pessoas, 7 pessoas não sabem que foram salvas. Até hoje. Por quê? Porque nós cristãos que temos esta boa notícia não contamos ainda. Por isso a grande responsabilidade que nós temos. Então o objetivo do Congresso é lembrar a todos os cristãos católicos desta responsabilidade que nós temos pelo mundo. Não é pela nossa paróquia apenas. Não é pela nossa diocese. É pelo mundo que nós temos. A segunda responsabilidade e o objetivo do Congresso é lembrar a todas as dioceses, com tudo aquilo que existe dentro da diocese, paróquias, grupos, movimentos, pastorais, organismos, sobre esta responsabilidade que temos de evangelização no nosso território geográfico, mas também evangelização do mundo inteiro. Por isso o tema deste congresso, mais uma vez, insiste: ide da igreja local, que é diocese, aos confins do mundo. Aos confins do mundo. E a gente tem que cooperar com a missão universal. Vocês estão cooperando, levando a mensagem da boa notícia para o mundo todo. Mas cada cristão católico também deve cooperar. E finalmente a terceira coisa, bem concreta, o objetivo terceiro, é despertar ou incentivar as dioceses do Brasil a enviar missionários pelo mundo. Aquilo que é chamado missão ad gentes, além fronteiras. Eu acho despertar. Despertar, eu me espero um fruto de despertar para a missão, não ficar parado e lembrar que aquilo que Cristo nos diz, né? Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos enviei para que possam dar frutos. Que possamos redescobrir esse olhar de Cristo que nos escolheu e que nos envia a você. Eu te escolhi para ser o meu anunciador, para levar a minha salvação, para levar a minha palavra até os confins da terra. Eu peço a Deus que esse congresso missionário possa nos devolver e nos fazer redescobrir esse olhar de Cristo que chama e que envia. Para a responsabilidade missionária, a gente vai no anúncio do olhar do Cristo. Cristo que olha, e é o anúncio da mensagem do Cristo que nos olha, que é o Cristo missionário, que é o Cristo da fé e que é o Cristo histórico que caminhou no meio do seu povo. Jesus anunciou o Evangelho a partir do encontro com as pessoas. É missão. Tchau.